gravar esse vídeo pra vocês. Gente, hoje eu tô aqui no meu quarto. Tipo assim, deixa eu ver que horas são 9h41, 48. Tipo assim, já tá todo mundo da minha casa dormindo, menos eu, porque eu não tô com sono. E tipo assim, e eu sei que tá cedo, então bora soltar a geladeira comigo. Vai ser muito alto o salto da geladeira, porque vem comigo, porque tá todo mundo dormindo. Minha mãe dorme pra esse lado, minha irmã tá dormindo no quarto do lado. Olha, gente, hoje eu tive que deixar a porta bem aberta por causa do gato que tá aqui dentro. Ai, gente, olha, cara, eu sinto morrendo de fome. E tem ovo de Páscoa, que hoje é domingo. Gente, olha, temos leite condensado. Leite condensado. Temos bastante coisa. Vou deixar vocês aqui dentro pra eu escolher aqui a comida. Gente, tem muito chocolate. Tem muito, olha. Temos esses dois. Temos 3 caixas de bombom. Temos de chocolate snack. De ovo malte. Tem esse de... esse aqui é o leite. Tem outro aqui. Tem esse daqui de ferrugem. Ótimo. Tem bis. Tem bis. Olha, eu tinha visto isso. Tem soufflé. Tem bis. Tem Kinder Ovo. De Kinder Ovo. E temos mais um de ovo esses dois aqui são de ovo cheio e os dois são menos. E tipo assim, eu vou abrir esse daqui agora pra comer. Ah, também temos, calma aí. Temos isso daqui, que tá montado de chocolate aqui dentro. E temos muitas coisas. Muitas opções de chocolate. Ai, gente, acho que eu vou nesse daqui.
descobri de onde tava vindo o barulho. Tava vindo do meu quarto, de uma tal de Aurora, minha gata. Mexendo aqui na minha caixa, que ela é chata. Pronto, consegui tirar a Aurora. Gente, tá. Então, isso foi, tipo assim, passou tudo na geladeira. Tipo assim, a gente assaltou coisas gostosas, não coisas ruins. E, gente, vou continuar aqui deitada, assistindo meus vídeos. Não, os meus, né? Os vídeos que eu tô assistindo. Então, tipo,